Viva a cúpula dos povos! Cumprir com as obrigações que 20 anos atrás o povo demonstrou que era necessário para a continuidade da vida do planeta. Proteger as florestas, proteger a biodiversidade, proteger os agricultores. Com mais de 80 mil pessoas na Rio Branco, em defesa dos bens comuns e contra a mercantilização. É a grande marcha de luta. A Rio Mais 20 é um espaço de mobilização dos povos, né? Esse é um ato da cúpula dos povos, que pensa a melhoria da qualidade de vida em todo mundo e no nosso Brasil também. Nós estamos nesse movimento pela importância na educação. A minha causa é reforma urbana e reforma agrária popular. Eu estou aqui contra a corrupção também. Aqui a bicicleta seja inserida como uma estratégia sustentável dentro das cidades. Aqui está presente o povo nesse estudantismo. Todo mundo reclamando por justiça social. Eu acho que o geral é isso, justiça social.